Boa tarde, minha gente, boa tarde. Vocês não têm noção do que foi ontem. Mostrei algumas coisas, vou mostrar outras coisas, fotos, vídeos, mas o carinho que eu recebi ontem foi maravilhoso. Eu ainda estou extasiado. Foi um retorno triunfal, foi um retorno maravilhoso. Vocês não têm noção do carinho que eu recebi. As pessoas que vieram de longe, muita gente de longe mesmo, vieram me prestigiar e eu sou muito grato por tudo, viu? Muito obrigado, foi um retorno maravilhoso. Prometo fazer o que for de melhor, dar o melhor de mim para vocês sempre, viu? Muito obrigado mesmo. Beijo, obrigado por tudo, sempre, sempre. Gente, deixa eu mostrar para vocês aqui um pouquinho da minha terra, que é Pacoti. Aqui é uma região muito verde, fria, turística. E tem um casarão aqui, centenário, que já foi cenário de filme. Que é aberto ao público, que recebe turistas. Tem ali réplica de uma casa de taipa, né? Alguns lugares, casa de pau a pique, que chama, né? É muito legal, tem lago com cisnes. É uma região muito, muito acolhedora. E eu convido vocês para conhecerem a Serra de Pacoti, no Ceará, a Serra de Guaramiranga, todo o maciço de Baturité. Vou mostrar para vocês algumas coisas da minha região, tá bom? Acabamos de receber do pessoal do sítio de São Luís essas lembranças maravilhosas. Dentre elas tem o bolo de café. Vocês precisam conhecer o bolo de café daqui do sítio São Luís, gente. E ele tá ali já, ó. No croissant, que é delicioso também. Catarina. Delícia. Delícia, delicioso aqui. A região é linda. Quando eu via na Serra de Pacoti, visite o sítio de São Luís. Aberto ao público, com restaurante, com esse café da tarde. Maravilhoso, tá certo? Na minha cidade, Pacoti, na minha serra. Boa tarde, minha gente. Boa tarde. Tô aqui em Campos Belos do Sertão. Olha aqui. Que coisa boa. Lá embaixo é o açude. A casa do meu amigo. As crianças já estão ali, ó. Jogando bola. Aqui é aqueles casarões. A casa do meu amigo Mozart. Estilo bem antigo mesmo. Estilo antigo não, já o antigo, né? Aquele sistema. Meu amigo Mozart. Amigo de infância, estudou comigo na escola. Grande abraço, bom demais estar aqui contigo mais uma vez. Mozart, obrigado. Valeu, pela garoto. Receptividade aqui na sua casa. Ó, sertão, é bom demais. Olha, gente, o pavão, ó, o pavão. Que legal. Isso é Campos Belos, Ceará. Fazenda. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês aqui, gente. O Mozart, ele é amante da técnica bonsai. Ele é presidente da Associação Cearense. Então, você que ama essa técnica, tem cada coisa maravilhosa aqui, cada coisa linda que vocês não vão acreditar. Então, tem uma... Olha que maravilha. Isso aqui é esculpido. Esculpido a grosso modo, falando, né? Por ele. Muita coisa linda aqui. No sertão cearense. Caridade, Campos Belos. Um beijão e um abraço pro pessoal de Caridade, pessoal de Campos Belos, pessoal de Candidé aqui da região. Show demais. Eu gosto muito desse estilo sertão. Eu gosto muito do sertão, gosto muito de sítio. Boa noite, minha gente. Eu vim agora mostrar. Cheguei agora de passeio, né, de visitas. Agora eu vou mostrar o local do evento de ontem. Como é Pacoti no seu dia a dia? Tranquilidade.
Olha como é que. Olha a diferença para ontem. Ontem tava lotado isso aqui. Minha gente, tem tanta mensagem para eu tentar responder que vocês não imaginam. Pense, pense, pense. Pronto, agora eu vou tentar repostar posts dos fãs e admiradores e tentar responder também o máximo que eu puder, porque tem muita coisa acumulada lá. Isso aqui é Pacuti, a princesinha da Serra, Pacuti, bem calma. Eu amo e sou amado. O primeiro show que eu vi meu pai cantando. Pois é, filho, foi emocionante, não foi? Muito. A gente chorou com o sol, não foi? Muito. Choramos bastante, ficamos felizes, né, Natan? Foi muito emocionante. Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo! Ainda aqui em Pacuti, cidadezinha do interior é assim, ó, é animada. Olha o pau de arara, ó. Bem comum ainda assim no interior. Massa demais, né? Ei, tem um friozinho que é bom aqui na serra. Show! Tudo bom? Me filmando, né? Tudo bem? Bom dia! Vou filmar também, viu? Show, show, show! Tô me sentindo ao seu Valença lá em, na casa dele. É isso aí, minha gente. Muita gratidão, muita gratidão. São tantas mensagens. O pessoal tem muita mensagem acumulada. Muita, muita, muita. Eu vou tentando responder. E vai chegando mais, vai chegando mais. Peço desculpa quem não responder. Mas eu vou tentando responder, prometo. Olha aqui na casa da minha mãe. Vocês precisam ver. Tudo que é quadro. Meu, pregado na parede.